Ele fala a mesma coisa. Queria jogar o Spider-Man 2, gente. Spider-Man deve ser legal também. Um foi legal pra caramba, eu lembro. História, toda a cena foi muito massa. Muito massa. Oxe, lá se foi meu Martini. Shang Tsung e Quan Chi conspiraram de novo contra o plano terreno. O que Johnny e Kenshi relatam não deveria ser possível. Você viu como eu reescrevi a história? Dei vidas insignificantes aos feiticeiros. Eles nunca poderiam conquistar poder, muito menos unir forças. E seu trabalho foi perfeito. Como deveria ser a vida deles, se ninguém houvesse interferido? Interferido? O que quer dizer? Ele já tinha falado antes, meu filho. Quem achei meio burro, né? Os dois feiticeiros foram visitados por uma pessoa. Ela interviu para transformar o arco das vidas deles. Quem é ela? Desconhecida. A identidade dela foi obscurecida da ampulheta. Pô, não dá pra ver quem é, gente. Olha, colega, olhar pra cara dela, tu vai saber. Impossível. Titãs que são destruídos não podem reviver. Então mais alguém deve ter sobrevivido à linha do tempo anterior. Alguém que queira se vingar de mim. Só pode ser essa a Crônica, é a gente. Única teoria plausível. A filha da Crônica? Você precisa ter certeza, Geras. O destino dos reinos pode depender disso. A gente vai ficar esperando até quando? Paciência, Bi-Han. O Liu Kang está ocupado com outras coisas. Se ele estivesse aqui, o pai diria para aguardarmos sem protestar. Mas ele se foi. E o Grão-Mestre agora sou eu. Os ensinamentos não morreram com ele. Ainda devemos respeitá-los. Respeitá-los, sim. Às cegas, não. Não vamos abandonar a tradição. Saiba o seu lugar, Thomas. O pai acolheu você entre nós, botou você dentro de casa, mas seu sangue jamais será Lin Kuei. Sub-Zero tá virando... O Lorde Liu Kang já pode vê-los. Já passou da hora. Shang Tsung está aqui, nas ruínas da Fortaleza Ying. Os saca-almas dele já estão em construção. Tem que destruí-los e capturar Shang Tsung antes que alguém possa causar mal ao plano terreno. Nós trataremos disso já. E nós vamos com vocês. Vocês não são Lin Kuei. Só vão atrasar o nosso lado. Eu e o Raiden somos mais... Somos treinados de outro jeito. Demora anos para dominar a prática. Você e o Raiden têm minha total confiança, mas devem ir para outro lugar. Vão ao Wuxi. Os monges vão prepará-los para a guerra. O único jeito é saltar sobre os muros. Temos que achar um setor vulnerável para tentar pular o muro. Enfim, um adversário à altura. A vitória vai ser gloriosa. Glória? Lutamos pelo dever. Possuído pelo espírito do nosso pai? Só escuto a voz dele. Devemos honrar a visão dele, Bi-Han. Ele não viu com clareza. Bi-Han é meio doido da cabeça. Superioridade. Ele morreu. Nós escolhemos defender o plano terreno quando poderíamos comandá-lo. Nosso clã não governa. Ele serve. Isso foi no passado. Será diferente no futuro. Thank you.
irritado agora. Quando menino, ouvi histórias das batalhas contra vocês. Achava que eram exageradas. Os seres queridos logo vão saber de Vaiternos. Meu reino definha e vem aqui pra se alimentar. Vai. Como é que era o... Nossa, tava saindo do lugar. Fica no chão, fica. Hoje vocês vão ficar com fome. Ah, a Sarina também é vampiro. Que isso? Recebemos a ordem de defender a fortaleza. Ninguém escapará de nós. Test your might. Caralho. Ai, cara, pera aí que eu errei. Caralho. Aí, volta. Não, menos. Test your might. É, que tem que ser isso. Travou. Ih, caralho, perdi tudo. Ah, quando desligou. Caralho! Quando desligou, gente. Aí o controle desligou. Pera aí, meu irmão, que o controle desligou. Tô numa posição meio ruim pra fazer aqui. Cria de Quan Chi. Liu Kang falou sobre você. Eu queria a mesma chance de combater sua magia das trevas. Calor. Ah, o controle desligou, gente.
Vocês dois estão bem? Estamos indo, irmão. Certo. Entro com gosto em combate, depois de tantos anos parado. Ficarei satisfeito após concluirmos nossa missão. O Bihan, ele é morto, né? Sai correndo, congelando tudo. Cuidado com o que estão manipulando. Não temos tempo para erros. Continue trabalhando. Devo supervisionar a produção dos demais recipientes. Tinha aquela sériezinha que era meio bosta, mas era legalzinho de ver. Legal de acompanhar. Aquela sériezinha que tinha, que passava na Warner, né? Era meio bostinha assim a série, mas era legal de acompanhar. Eu e Yang vamos capturá-lo. Fique aqui. Não permita que ativem os saca-almas. Não permita que ativem os saca-almas. Haverão espólios ao fim da guerra. Vamos vencer primeiro. Saca-almas vão ficar prontos a tempo, Quan Chi? Isso. Nossa benfeitora nos guiou com grande primor. Se o quebrarmos, vamos deter a construção. De acordo. Estávamos esperando vocês. Avisaram para também esperar sua derrota. Só há um fim aqui. Fight! Nessa fortaleza.
Só uma, Koji. Koji não viu nem a cor do dia. Seu fracasso era inevitável. Isso não será necessário. O que posso oferecer, você não vai negar. Se não for a sua rendição, eu não tenho interesse. Fight. Vem, Xanga. Então, o velho. Ah, você quer um personagem que se transformou? Oh, parece um Shujiko, não. Mas acho que não, não. Toma! Eu esperava um adversário melhor. Talvez agora queira considerar a minha oferta. Ele nem falou agora a oferta como dele. Como saberia o que julgo valioso? Sequer sabe quem eu sou. Eu sei que você deseja se libertar do controle de Liu Kang para tornar seu clã mais poderoso. Eu ofereço uma solução para isso. Ignore ele. Ele promete apenas corrupção. Grão-mestre. Eu sei que você está se perguntando como confiar em alguém que nunca conheci. Mas deveria estar se perguntando. Será que há outra escolha? Estava destinado a mais viver entre reis e não plebeus. Mas desde antes de nascer, conspiraram seriamente contra você. Pois tinham medo do quão formidável poderia ser. É a cara da crônica. Eu sou sua salvação, Shang Tsung. Alicia-me, e eu colocarei os reinos aos seus pés. Quem é você? Impossível. Tá, e agora? Será que é traição? O Sub-Zero traiu ele, não? Proposta pelo Sub-Zero.